Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Thiago e hoje nós vamos falar um pouco sobre o que está acontecendo tanto lá na Índia e agora em alguns países da América Latina, como o próprio Uruguai, o Paraguai e agora o Brasil, que são alguns casos de fungo preto. Esse nome fungo preto, fungo negro, na verdade a gente está falando sobre mucormicoses. O que, que são essas mucormicoses? Mucormicose é um termo que a gente utiliza para falar sobre infecções fúngicas. Infecções por fungos, por isso que é uma micose, certo? Doenças causadas por fungos, a gente chama de micoses. Assim como doenças por bactérias são bacterioses. Doenças causadas por vírus a gente chama de viroses. Só que esses fungos que causam as mucormicoses, eles são da ordem Mucormorales, tá certo? Então são fungos da ordem Mucormorales. Para vocês entenderem basicamente o que é um fungo, observem o seguinte, biologia básica. Existem mais ou menos três domínios de seres vivos. Você tem o domínio eucária, tem o domínio das árqueas e tem o domínio das bactérias. Dentro do domínio eucária se enquadram todos aqueles reinos que possuem seres vivos com uma complexidade maior. Então eles têm membrana plasmática, eles têm um citoplasma e eles têm um núcleo delimitado por uma membrana chamada carioteca. Por isso que o nome do domínio é eucária. Esse nome carioteca vocês podem encontrar também como nome envelope nuclear ou então membrana nuclear. Quais são esses reinos que estão dentro do domínio eucária? O reino Animalia, na qual nós estamos incluídos e todos os demais animais. O reino Plant, na qual você tem as briófitas, pteridófitas, gimnospermas, angiospermas. O domínio Protoctista ou Protista, na qual se enquadram os protozoários e as algas. E também nós temos o reino Fungi, que é o foco da nossa aula agora. Ah, Tiago, e esses outros dois domínios aí, a Árquea e a Bactéria, se enquadram num reino chamado reino Monera. O reino Monera, você já tem seres como as bactérias, arqueias, as cianobactérias, que já são compartimentos muito menores, não possuem um grande número de organelas citoplasmáticas. O que eles têm como organelas citoplasmáticas são os ribossomos para fazer síntese proteica, e eles não possuem um núcleo delimitado por uma carioteca, por isso que eles não são do domínio eucária. O núcleo deles, o material genético deles é espalhado no citoplasma. Então a gente chama de nucleóide, tá certo? Vamos voltar aqui a falar sobre os fungos. Os fungos, como vocês viram, estão dentro do reino Fungi, que fica dentro do domínio eucária. E eles podem ser seres tanto unicelulares, como é o caso das leveduras, ou pluricelulares, como é o caso dos bolores. Eles são seres heterótrofos. O que são seres heterótrofos? São aqueles seres que não conseguem produzir o próprio alimento. Entenda uma coisa, as plantas são seres autótrofos ou autotróficos. Por quê? Porque se ela estiver num local e ninguém der comida para a planta, ou seja, se ela tiver água, luz solar e gás carbônico, ela consegue por ela própria produzir o próprio alimento. Nós, seres humanos, demais animais, os outros, os fungos, algumas bactérias, elas conseguem fazer isso? Não. Então elas precisam se alimentar, elas não conseguem produzir o próprio alimento. Então a gente chama esses seres de heterótrofos, quando eles não conseguem produzir, sintetizar no próprio corpo o alimento deles, tá certo? Então elas são heterótrofas ou heterotróficas. No caso específico das mucormicoses, nós estamos falando que esses fungos são patogênicos. O que significa essa palavra patogênico? Que causam doenças, no caso, as mucormicoses. Até um tempo desses, a gente chamava as mucormicoses de zigomicoses. Muitas pessoas ainda até utilizam essa expressão, só que ela está entrando em desuso, porque a gente está utilizando mais pela nomenclatura da ordem, tá? Como são da ordem dos mucomorales, a gente chama de mucormicoses. E por que a gente chamava zigomicoses? Porque são da classe dos zigomicetos. Certo? Ah, mas está errado. Não, não é que está errado chamar zigomicoses, porque são da classe dos zigomicetos. É porque está ficando inapropriado, entendeu?
Então, atualmente, essas doenças que a gente está falando desses fungos, que são da ordem mucormoralis, são as mucormicoses. Elas são muito frequentes? Não. São infecções extremamente raras. Eu vou deixar aqui muito claro, até para acalmar as pessoas, que são muito raras. Porém, elas possuem uma letalidade muito alta e elas são mutilantes, ou seja, as pessoas perdem. Tem que, muitas vezes, né, quando está numa fase mais invasiva, ter que fazer retirada de tecidos, de pedaço da mandíbula, do nariz, da orelha, pedaço da pele. Então, sim, é uma doença mutilante muito preocupante. Alguns estudos indicam que a mortalidade geral ela varia de 20 a 55%, sendo que em uma desses tipos de mucormicose, como é o caso da mucormicose pulmonar, pode chegar de 50 a 70% da taxa de mortalidade, sendo 95% quando além do pulmão se expande para uma fase extratorácica. Então, sim, estamos falando de uma doença que ela é muito grave. Essas mucormicoses, elas são de hoje? Não. O primeiro caso bem documentado, ele data de 1885, certo? Na qual essa pessoa ela desenvolveu um tipo de mucormicose que a gente chama de mucormicose rinocerebral. Rinocerebral porque pega os seios da face, podendo invadir o globo ocular e também o encéfalo. Quando a gente fala de encéfalo, a gente está falando de cérebro, cerebelo e tronco encefálico. Por quê? Porque ele começa a penetrar nesses vasos sanguíneos e vocês sabem que esses fungos, né, pessoal, eles têm um micélio e esse micélio é formado por vários filamentos que a gente chama de hifas. Essas hifas, elas invadem os vasos sanguíneos para absorver os nutrientes do nosso sangue. Porque como são seres heterótrofos, eles precisam de nutrientes. E os nutrientes, que são os açúcares que estão presentes no nosso sangue, o ferro que está presente no nosso sangue, essas hifas elas utilizam para si. Então elas vão se alimentando, vão crescendo, vão invadindo. Por isso que a gente chama que são hifas angioinvasivas. Angio vem de vasos sanguíneos e invasivas porque elas vão penetrando esses vasos sanguíneos e tomando todos esses nutrientes para si. Então são hifas angioinvasivas. Por isso que ela é tão preocupante. E dentre esses fungos, viu, pessoal, você tem fungos dos mais variados gêneros. Pode ser rizopus, pode ser mucor, pode ser cunigamela e tantos outros. Quais são os fatores de risco para uma pessoa ela ter uma mucormicose? Geralmente pessoas que têm neoplasias hematológicas, eu estou falando daqueles cânceres que, por exemplo, acontecem no sangue, na linhagem hematopoética, como é o caso das leucemias, e também os cânceres do sistema imunitário, do sistema imunológico, como é o caso dos mielomas e também dos linfomas. Pessoas também transplantadas, elas têm uma imunidade menor, então elas podem ser acometidas por mucormicose em determinados ambientes. Pessoas que têm diabetes mellitus mal controlada, tá? Porque além do índice glicêmico dessa pessoa aumentar, aumenta a quantidade de ferro. E esses fungos, eles gostam de ambientes que tenham muito açúcar e muito ferro. Então é tudo propício, pessoal, para que esses fungos se proliferem e essas hifas angioinvadirem, tá? Elas se espalharem pelos vasos sanguíneos. Pessoas também que fazem uso exagerado de medicações intravenosas, até pelo fato do próprio risco de infecção, se a pessoa toda hora ela precisa passar por procedimentos que vão invadir os seus vasos sanguíneos, seja por uma via intravenosa, intraarterial. Tudo em si tem riscos, tá, pessoal? Não estou falando em condições normais, estou falando em condições exageradas. E também pessoas que estão passando por uma acidemia crônica, ou seja, quando o sangue dela fica ácido. Entenda o seguinte: o pH do nosso sangue, antes de tudo, o que é o pH, né? pH é uma sigla para potencial de hidrogênio ou potencial hidrogeniônico.
Eu estou me referindo ao nível de acidez de determinado local. No caso, estou falando do nível de acidez do sangue. Nessa escala de pH, ela varia de 0 a 14, tá? Então, no meio, 7 é neutro. Abaixo de 7 é um pH ácido. E acima de 7 é um pH alcalino ou básico. O nosso sangue, ele tem um pH em torno de 7,35 a 7,45. Então, é um pH levemente básico, levemente alcalino. Pessoas que têm acidemia crônica, geralmente são os pacientes que têm um diabetes mellito descompensado, elas passam a ter um quadro de cetoacidose diabética, na qual o nível de açúcar no sangue sobe muito, a quantidade de ferro também, ferro solto no sangue, e você vê que o pH diminui. Se o pH diminui, o sangue fica ácido ou básico. O sangue fica ácido, o pH baixo é um pH ácido. E essas hifas, que são essas partes do micélio do fungo, elas gostam de se nutrirem com ambientes ácidos e ambientes que estão hiperglicêmicos, que tem uma glicemia, que estão com açúcar lá em cima. Então, sim, pessoas com acidemia crônica é um fator de risco a mais para ela adquirir uma mucormicose. E onde é que se encontram esses fungos que causam mucormicose? Em todo local que você pensar. Por exemplo, pães e frutas, quando estão apodrecendo, você vê aquela parte que fica tipo um bolor. Pronto, ali pode ser que tenham fungos da ordem Mucomorales. Vegetais que estão em decomposição, material excretor de diferentes animais, o xixi, o cocô do seu cachorro, de qualquer animal, pode conter fungos dessa ordem, entendeu? Porque eles são fungos saprófitas. O que, que são fungos saprófitas? São fungos que se alimentam de material que está em decomposição, matéria que está apodrecendo, morrendo. E elas são de crescimento rápido. Por isso que dentro do organismo humano, elas são angioinvasivas, porque elas invadem os vasos sanguíneos. Aí, olha a lógica. Se elas invadem um vaso sanguíneo, elas preenchem aquele vaso sanguíneo, elas vão impedir que o sangue vá para os tecidos. Isso vai causar um quadro que a gente chama de isquemia. O que é a isquemia? É a falta de suprimento, de irrigação sanguínea naquele tecido. Se falta sangue para aquele tecido, o que, que vai acontecer? Aquele tecido vai morrer. Aquele tecido vai apodrecer. Aquele tecido vai ficar preto. Por isso que as pessoas dizem fungo preto. Porque esse fungo, ele vai causar a necrose, a morte daquele tecido, fazendo com que ele fique com essa coloração escura, com essa coloração preta. Então, quando a gente fala de fungo preto, não é porque o fungo é preto, mas é porque ele deixa o tecido acometido com essa coloração, certo? Ela pode ser adquirida por via inalatória, por conta dos esporos desses fungos, pela ingestão de alimentos que estão contaminados, por inoculação subcutânea, geralmente infecções hospitalares, sendo que a inalação é a causa mais frequente. Por isso que o tipo de mucormicose mais comum é a que a gente chama de rinocerebral, que atinge os seios da face, podendo se estender e ir até o cérebro. Em tempos de pandemia, a gente tem que ter muito cuidado com as famosas infecções nosocomiais. O que são infecções nosocomiais? São aquelas infecções que você adquire no ambiente hospitalar. Porque é o seguinte: como esses fungos eles estão em toda parte, por que que todo mundo não está tendo esse fungo? Porque em condições normais, se nós estivermos com nosso sistema imunológico em dias, quando esses fungos entram no nosso organismo, existem células de defesa que fagocitam, que englobam, que destroem esses fungos, que são os macrófagos. Então, em condições normais, os macrófagos e outras células que são os neutrófilos vão fagocitar, vão destruir esses fungos, não deixando eles evoluírem para a fase angioinvasiva, certo? Então, por isso que pessoas com sistema imunológico ok não adquirem essas mucormicoses.
Agora, geralmente, no ambiente hospitalar, no ambiente nosocomial, todas aquelas pessoas, em grande parte, estão recebendo medicações, estão com o sistema imunológico muitas vezes em baixa. É um ambiente geralmente fechado, na qual você tem muita aglomeração. Você pode também ter uma infecção por via intravenosa, por algum material que esteja contaminado, se não for feita a devida asepsia ou antissepsia desses materiais. Então, sim, há um risco hospitalar de você pegar esse fungo preto, como você está vendo em alguns casos, que a gente vai comentar já lá na Índia, porque tantas pessoas em condições de UTI, em condições hospitalares, estão tendo esse tipo de fungo. E também temos infecções comunitárias, tá, pessoal? Quando eu falo infecção comunitária, não é de pessoa para pessoa. É quando você adquire em algum ambiente, seja na sua casa, seja em algum local, que não está com higiene e você está com o seu sistema imunológico lá embaixo. Os fatores de risco para você ter essa mucormicose invasiva, angioinvasiva, lógico, quando você está com seu diabetes descompensado, por conta da cetoacidose diabética, aumento do índice glicêmico, que elas gostam muito desse açúcar, então elas precisam se alimentar, então elas vão invadir esses vasos sanguíneos e causando as fases angioinvasivas, acidose metabólica, como já falei anteriormente. E outro, quando você está fazendo tratamentos, muitas vezes sem prescrição médica, eu acho isso muito errado, você toma medicação por conta própria, fazendo uso de glicocorticoides. Prednisona, prednisolona, hidrocortisona, dexametasona, metilprednisolona, beclometasona, que é por via inalatória. Eu não estou falando dessas medicações que o seu médico prescreveu para você, porque você está numa fase inflamatória. Não é isso. Eu estou falando de pessoas que fazem automedicação, que fazem uso descontrolado, que ouvem dizer, ah, fulano tomou e deu certo. Mas você tem que ir no seu médico para ele fazer o tratamento individualizado. Muitas vezes uma medicação que é prescrita para uma pessoa, para o seu estado de saúde, não é necessário. Ou a dose pode ser menor, a dose pode ser maior. Então, sim, o uso indiscriminado desses glicocorticoides, eles podem sim propiciar infecções por mucormicose. Aliás, por fungos da ordem mucomorales e causarem as mucormicoses. Por qual motivo? Esses glicocorticoides, eles aumentam o seu índice glicêmico. Sim, eles vão causar uma hiperglicemia e vão diminuir o seu sistema imunológico, porque são anti-inflamatórios. Tem que diminuir a resposta imunológica exagerada. Se diminui a resposta imunológica, o organismo, em certo ponto, ele fica fragilizado. E como esses fungos, eles são doenças invasivas e elas se aproveitam no momento em que seus macrófagos, seus neutrófilos não conseguem fazer um trabalho muito bem feito de fagocitá-los, aí eles fazem a festa. Outro ponto, se você passa por algum acidente, que você tem um trauma penetrante, queimaduras, aí você pode ter um dos tipos da mucormicose, que é a cutânea. Se você faz o seu hemograma e você está lá com um quadro de neutropenia, essa neutropenia é persistente. O que é neutropenia? Quando você tem uma diminuição no número de neutrófilos, que são células que também fagocitam, tá? E se você está fazendo um uso indiscriminado de medicações que agem como quelante, tá? Que eles formam complexos com íons, como é que eu posso dizer? Complexos insolúveis como ferro. É o caso da deferoxamina, mas lógico, estou falando do uso indiscriminado dela. Sim, pode favorecer o surgimento de mucormicoses. Em relação à fisiopatologia, de como é que esse fungo age, tá, pessoal? Primeiro ponto, normalmente, como eu já falei, o nosso sistema imunológico, ele consegue lidar muito bem com esses fungos. Por que que eu, você, quem está nos assistindo, na grande maioria, não tem mucormicoses? Porque o nosso sistema imunológico, ele está preparado para caso algum fungo desse penetre no nosso organismo, nós já o combatermos. Então, mas existem, assim, alguns fatores de virulência. Quando eu falo de virulência, o grau de patogenicidade, o grau de causar doença em determinado micro-organismo. Que pode dizer assim, ah, virulência só de vírus. Não.
tem vírus virulento, tem bactérias virulentas, tem fungos virulentos, ou seja, que causam doença, tem uma grande capacidade de adoecer as pessoas. Então, geralmente, viu, pessoal, os fatores de virulência para esses fungos da ordem mucomorales, né, acontecem quando você tem elevação no índice glicêmico, quando aumenta o açúcar no sangue, porque você vai facilitar o quê? A invasão das hifas, que são aqueles filamentos do micélio. E a maioria dos fungos, tá, dessa ordem mucomorales, aí vem um segredo, tem uma enzima chamada cetorredutase. Olha o nome dessa enzima, cetorredutase. E essa enzima, ela ajuda esses fungos a viverem em ambientes ácidos e hiperglicêmicos. O que é hiperglicêmicos? Quando está com a glicemia alta, com açúcar lá em cima no seu sangue. Então, se você tem um ambiente ácido e hiperglicêmico, você está fazendo a festa para esses fungos se proliferarem através de suas hifas e causar a fase angioinvasiva. E você tem basicamente cinco grupos. A gente agrupa cinco síndromes de mucormicose. Você tem a rinocerebral, como já falei, que atinge os seios da face, pode pegar o globo ocular. Tem pessoas que têm que fazer a retirada do olho, viu, pessoal? Isso é muito complicado. E atinge o encéfalo, que é o cerebelo e o tronco encefálico. Existe também a mucormicose pulmonar, que atinge desde a base alveolar dos pulmões, podendo causar aquela hemoptise, que é quando você está tossindo tanto que tosse com sangue. Tem também a mucormicose cutânea, que atinge a pele. A gastrointestinal, que pega desde o estômago, intestino delgado, intestino grosso, reto, ânus e tal. E temos a fase séptica, tá, pessoal? Temos o tipo que é a mucormicose disseminada, quando ela já invade inúmeros tipos de tecidos. Quais são as manifestações clínicas dessa doença? Antes disso, eu quero que você entenda qual a diferença de sinais e sintomas, tá? Os sinais são o que os profissionais de saúde estão vendo, certo? E o sintoma é o que o paciente diz, porque é ele que está sentindo, por isso que chama sintoma. Por exemplo, dor. Dor não é um sinal, dor é um sintoma. No caso, o paciente está dizendo, eu estou com dor. Já, por exemplo, fratura exposta, ali é um sinal que você está observando. O profissional de saúde, o enfermeiro, o médico, o farmacêutico, o biomédico, todos os profissionais de saúde, o que eles observam são os sinais. E o que o paciente diz que está sentindo são os sintomas. Essas manifestações clínicas da mucormicose, como eu já falei, né, acontecem por conta de uma isquemia, porque essas hifas impedem o suprimento sanguíneo, porque está invadindo os vasos sanguíneos, então o tecido não vai receber esse sangue, esses nutrientes. Consequentemente, esse tecido ele vai morrer, ele vai necrosar, e geralmente é de evolução rápida, tá certo? Sendo que em alguns casos você tem uma evolução que ela é indolente, que ela é indolor, ela não causa dor, certo? Dessas formas que eu falei, qual é a mais comum? É a rinocerebral. E geralmente é mais comum, como eu falei, em pacientes diabéticos, tá? Porque diabéticos mal controlados, não é as pessoas com diabetes que estão com o índice glicêmico não muito alto, não. São pessoas que deixam de fazer uso das suas medicações, que exageram na comida, no uso de massas, porque sim, isso vai aumentar a quantidade de açúcar no sangue, o índice glicêmico, vai causar uma hiperglicemia, vai acidificar aquele local, vai fazer com que ele adquira um quadro de cetoacidose diabética, na qual a glicemia aumenta tanto que o sangue vai ficando ácido, tá certo? Ou seja, o pH do sangue, que geralmente era para estar entre 7,35 a 7,45, vai ficar abaixo de 7,35, e isso é um problema. Os tecidos afetados primeiro vão ficando avermelhados, que a gente diz que vão ficando eritematosos, e depois eles necrosam, depois eles ficam pretos, caracterizando a famosa doença do fungo preto. Os sintomas mais frequentes são febre, ulceração nasal, feridas que acontecem no nariz e necrose do nariz, tá? A morte do tecido do nariz. Edema, que é o inchaço periorbital, ou seja, ao redor dos olhos.
ou facial, o rosto em si fica todo inchado, primeiro vai ficando vermelho, inchado e depois necrosa, perda visual em muitos dos casos, oftalmoplegia, que é quando paralisa o músculo dos olhos, que faz com que a gente movimente o olho. Pronto, quando você está com, geralmente, a mucormicose, a rinocerebral, ela atinge os seios da face, pode atingir o globo ocular, ela pode paralisar o músculo dos olhos, certo? Causando a oftalmoplegia. Sinusite, que é uma inflamação dos seios paranasais, e também as dores de cabeça, as cefaleias. Todos esses são sintomas frequentes da mucormicose. E como é que faz o diagnóstico de mucormicose? Geralmente você tem que fazer uma retirada desse tecido e leva uma amostra laboratorial, que a gente diz que é uma biópsia. E deve ser feito com muito cuidado, porque essas hifas, apesar de muito patogênicas, elas são muito sensíveis. Então, se for uma pessoa que for fazer essa biópsia, essa retirada, sem os devidos cuidados, o que pode acontecer? Essas hifas, elas podem morrer muito rápido e ficar difícil de você identificar se realmente são hifas de algum gênero Rhizopus, Mucor, certo? Da ordem Mucomoralis. E o PCR também se mostrou um exame promissor. E qual é o tratamento para essas doenças, para essas mucormicoses? Geralmente o debridamento, a retirada cirúrgica do local, dos tecidos acometidos. Muitas vezes, quando está numa fase muito avançada, é uma doença mutilante. Tem pessoas, como eu já falei, que tiram um pedaço do rosto, pedaço da mandíbula, tiram um olho, nariz, a orelha. É uma doença que deixa a pessoa basicamente, entre aspas, deformada, mutilada. É uma doença perigosa quando está nas fases avançadas. E tem que fazer também o uso de antifúngicos. Que antifúngicos são esses? O seu médico vai lhe prescrever caso você seja cometido por essa doença, entendeu? Então, por isso que tem que ter muito cuidado, porque as pessoas adoram se automedicar. Aí eu ouvi falar que esse medicamento é bom, que fulano tá tomando, mas o organismo de fulano é um, o seu organismo é outro. Por isso que tem que ter muito cuidado. A automedicação é uma coisa muito perigosa. Se você for um paciente diabético, você vai ter que controlar o seu diabetes, certo? Você vá no seu médico, vá ao posto de saúde, se você tiver com um médico de uma outra clínica, vá nessa clínica, faça o acompanhamento para você controlar o seu diabetes, para você não desenvolver quadros de cetoacidose diabética e não favorecer o surgimento desse fungo na fase anjo-invasiva. Porque assim, esses fungos eles estão existindo em quase todos os locais, no ar, na comida, nos alimentos contaminados e tal. Então é muito difícil você dizer, não vou ficar com esse fungo perto de mim. Ele vai surgir. Você provavelmente já teve contato com esse fungo. Por que você não desenvolveu? Porque o seu sistema imunológico está ok, sua glicemia está controlada. E o interessante é, se tiver algum desses sintomas que são patognomônicos, que são específicos para essa doença, começar o tratamento o quanto antes, tá? Nesse caso, é necessário começar o tratamento o quanto antes possível para você evitar mutilações e mortes. Agora vamos falar da situação indiana, que é o que nos trouxe até aqui, em muitos pontos. Indiana, e agora brasileira, uruguaia, paraguaia, dos países da América Latina. É o seguinte, por que teve esse boom de casos de fungo preto, de mucormicoses, lá na Índia? Primeiro ponto, a Índia é um país grande, certo? Ela tem uma extensão territorial de 3.287.590 km², perdendo em tamanho só para quem? Só para a Austrália, para o Brasil, para a China, para os Estados Unidos, para o Canadá e para a Rússia. Mas, ao mesmo tempo, ela pode ser um país grande, mas ela tem a segunda maior população do planeta. Ela tem cerca de 1,3 bilhão de pessoas morando lá, perdendo só para a China, que tem mais de 1,4 bilhão de habitantes. E a Índia é o segundo país do planeta com o maior número de diabéticos. Entendeu? É o segundo país com maior número de diabéticos. E isso é muito perigoso. Sem falar que a desigualdade social na Índia, ela é enorme. Condições de higiene nas grandes, inúmeros locais, muito precárias, com água contaminada, alimentos contaminados. Você vê lá a situação do Rio Ganges.
regiões densamente povoadas, então é uma situação bem diferenciada. E agora vocês estão vendo também que a Índia se tornou o epicentro da pandemia da Covid-19, a pandemia do novo coronavírus. E isso fez com que muitas pessoas fizessem por conta própria o uso exagerado de corticoides. Aí olha a situação: é um país que tem uma grande quantidade de diabéticos. Esses diabéticos, eles estão fazendo uso de corticoides em larga escala para evitar uma fase inflamatória. Porque assim, a pandemia da Covid, aliás, o vírus, o SARS-CoV-2, ele tem uma fase inicial e tem uma fase inflamatória. Nessa fase inflamatória é que geralmente os médicos, eles prescrevem esses corticoides. Aí esses pacientes ouviram falar que corticoide é bom para coronavírus. Então, fazendo uso de corticoides na fase inicial, sendo diabéticos, entendeu? E fazendo uso sem saber a dose, a posologia, que é a forma de uso, entendeu? Então, a própria vice-diretora-geral da OMS, né, a doutora Mariângela, ela estava falando sobre essa situação, que o uso de corticoides exagerados aumenta o índice glicêmico e pode causar esses quadros de cetoacidose diabética, principalmente nessas pessoas, como eu estou falando, que estão com diabetes descompensado, que estão fazendo uso desses corticoides, assim, de forma indiscriminada. E como é que a gente pode prevenir? Como eu já falei, esses fungos estão em quase toda parte. Então é muito difícil, assim, ah, vamos eliminar esse fungo. Então, o ideal, ter uma boa alimentação, não comer exageradamente para não ter obesidade, não aumentar o índice glicêmico. Fazer uma prática regular de exercícios físicos é essencial para manter sua imunidade ok. Evitar o tabagismo, evitar o uso de álcool assim de forma indiscriminada. Manter a higiene pessoal sua e da sua casa, ambientes ventilados, porque o fungo ele gosta de locais também fechados, quentes. Então, por exemplo, se você passa muito tempo com a coberta da sua cama, assim, você troca ela, você pode sim favorecer a proliferação de fungos, locais que tem mofo. Então, a higiene da sua casa também é essencial para a prevenção dessas micoses, que são as mucormicoses. Quando eu falo em micose, é doença causada por fungo. A mucormicose é um tipo de micose. Também você tem que manter as medidas atuais que estamos fazendo para a prevenção da Covid-19. Por quê? Porque se você estiver infectado com o vírus que causa a Covid-19, esse vírus em si, ele tem uma fase inflamatória, ele sim, ele pode fazer com que seu sistema imunológico diminua. Então, por isso que lá na Índia, o grande número de pacientes que estão com mucormicoses são pacientes ou que estão acometidos pelo vírus causa Covid-19, ou pacientes que se recuperaram. Então, eles se curaram de um vírus, mas saíram com o sistema imunológico lá embaixo e agora vão ter que enfrentar uma outra doença, que agora é uma micose causada por fungos da ordem Mucormorales, que são as mucormicoses. Então, manter as medidas não farmacológicas: uso de máscara, distanciamento físico. Esse distanciamento físico não é para não passar o fungo, porque o fungo está em toda parte, basicamente. É para você não passar o vírus para as pessoas e essas pessoas adquirirem, ficarem doentes e ter um sistema imunológico mais baixo, certo? Então, continuar com as medidas não farmacológicas: higiene pessoal, higiene da sua casa, prática regular de exercícios físicos. Tudo isso é essencial para a saúde e para manter a imunidade lá em cima, tá certo? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curtam, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal e até a próxima. Tchau!